aí que vocês voltam e ainda tem mais meia hora aqui pra ficar aqui. Ah, tá suave. Falei, falei. Mas leva pro pau. Não, ela tá falando que depois do show a gente só tem 20 minutos pra fazer o limpa disso aqui. Bora, bora, bora. Pô. Olha o que tu tá fazendo aqui. Eu queria morar aqui dentro. Ô, não, tu vai tocar o bebê? Bota na mochila, bota na mochila. Bota que não, velho, já vou fazer pra cá, mano. Não, velho, não precisa disso. Bora, fala alguma coisa aí, John. Vamos lá. Tá cagado. Porra, mãe. Você pegou água aí, velho? É nóis. Opa, beleza. Aqueles dias ficaram pra trás. Pega a mochila, pega a mochila. Ué, essa mochila aqui de alpinista. Pode o quê? Da porra. Tá falando aí, você. Vamos chegar, pô. São 3h30. Você ainda tá em casa aí olhando pra minha cara no Facebook, pô. Vamos chegar aí, velho. Vamos lotar essa porra aqui em 5 minutos. Isso aí. Massa, eu vou botar, vou gravar, vou filmar. Fala comigo. Era pra ficar com a galinhada. Vixe, como é que eu vou tomar assim? Rola de... Rola de cancelar e voltar depois? Não, eu acho que se tu... Acho que se tu... Aí já é outro vídeo. Então vou deixar? Deixa. Fala aí, teu magoche. Moleque, agora vai rolar o toca cor. É isso aí. Entendeu, velho? Solta aí, pé. Galera,
5, 4, 3, 2, 1, com vocês, The Last Boys! We'll be right back.
29ª edição. Legal que agora tem mais gente de preto do que gente de amarelo aqui na nossa frente. Eu tô sem óculos. E aí, Antônio? Galera, essa música mais recente que a gente fez, ela é bem curtinha. E se chama... Tá tudo bem? Essa música se chama Linhas Tortas. Eu fiz uma homenagem à senhora minha mãe. Uma música em homenagem à mamãe é legal, né? É legal sim, pensando que ela sofreu pra tu nascer. Foi fácil normal então. Uma cabeça desse tamanho aqui, né? Foi cesárea, meu filho, senão eu já não teria a mamãe. Yeah.
foi o que será. Tem mais meia hora! Aê! Galera, essa próxima música não é uma música nossa, mas é uma música que vem calhar. No Brasil nós temos mais de 1000 escolas ocupadas hoje por um bando de adolescentes que tá dando show, que tá mostrando pra gente que o negócio vai se resignar, não. É ocupar e resistir. E o nome dessa música é Adolescente. A gente deu uma sorte da porra, vamos combinar. A gente vem treinando esse som há um tempo e tem tudo a ver com a parada, né? Revolução! Verdade, verdade. Fora Temer! Se você quiser, pode acreditar.
eu sigo. Não teve sol. Pedro, rapaz bonito aqui do lado de novo, na sala 5 do lado de hoje. A gente já está no seu de operação do Coreia do Rock. E até a próxima, hein? A próxima eu quero tocar às 9h30 da noite. Um abraço, galera. Valeu! Um beijo. Obrigado por ter visto. É isso aí. Obrigado mesmo.